Ameno, ameno, la tiremo, dorime. Ameno, o mandare i per la via, ameno. Timere, timere, mangiro, mangiremo, ameno. Boa noite a todos. Ajo, salve, Eton. Sou o pai Wagner de Baralanã, sacerdote de Umbanda Sagrada, Quimbanda Nagô, bruxo Wagner de Astaroth e sumo sacerdote na magia Goetia. Vamos chegando, vamos compartilhando. Acima de 300 compartilhamentos, estamos começando o nosso oráculo cigano. Vamos chegando, vamos compartilhando. Nossa live está começando a chegar. Pessoal, estamos com 23 pessoas ao vivo. Eu sou o pai Wagner do Baralanã, sacerdote de Umbanda Sagrada, Quimbanda Nagô, bruxo Wagner de Astaroth e sacerdote na magia Goetia. Fizemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Vamos aonde vocês malemal imaginam aonde nós podemos chegar. Estamos aqui hoje para ajudar vocês, orientar vocês com esse nosso oráculo maravilhoso. Nunca deixe para amanhã o que se pode fazer hoje. Acima de 300 compartilhamentos, estamos começando essa live maravilhosa. Estamos aí com 24 pessoas ao vivo no Facebook. Muito bom o compartilhamento de vocês, é muito importante para manter a página em pé, para manter o nosso trabalho. A gente trabalha pela Umbanda, pela Quimbanda, pela bruxaria, pela magia negra e pela demonologia salomânica. Fizemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Estamos aqui hoje para ajudar vocês, para orientar vocês. Amenon. Amenon. Tiveme, tiveme, latsevau. Amenon. Romano. Lembrando que acima de 300 compartilhamentos, estamos começando a responder todo mundo, gente.
Lembrando, só os compartilhadores serão respondidos, gente. Não adiantem ficar brabo, ah, o pai não me respondeu. Só quem realmente compartilhar será respondido. Sejam muito bem-vindos, que todos tenham uma ótima noite. Quantos compartilhamentos nós já temos, gente? Quantos compartilhamentos nós temos? Se ninguém se prestar a responder essa pergunta, o pai Wagner vai sair. Porque eu acho que a gente tem coisa muito mais importante para fazer. A gente está aqui ao vivo fazendo uma live para ajudar vocês, orientar vocês, passar uma mensagem boa. Se vocês não conseguem dizer quantos compartilhamentos tem, o pai Wagner sai e vai atender os clientes do pai. Porque a gente tem uma carga horária muito corrida. A gente está aqui para ajudar vocês, orientar vocês. Quantos compartilhamentos nós temos? ...138, muito obrigado pela atenção. A gente não está aqui para brincar com ninguém. A gente está aqui para ajudar vocês e orientar vocês. Resolver os problemas que na vida de vocês existem. Trabalhamos pela Umbanda, pela Quimbanda, pela bruxaria, magia negra, pela demonologia salomânica. Fizemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Mas hoje está muito fraco hoje. Daqui a pouco vai estar sendo postado o meu número do WhatsApp, onde vocês podem entrar, mandar um WhatsApp, ver o que, que realmente está acontecendo. Mas hoje eu vou te dizer, hoje está muito fraco. Se os compartilhamentos não começarem a subir, o pai Wagner está saindo. Porque não é eu que preciso de ajuda, é vocês que precisam de ajuda. Axé, pai Paulinho, que pai Oxalá abençoe. 137 compartilhamento, muito obrigado, meu irmão. Que pai Ogum esteja sempre em seus caminhos, trazendo muitas coisas boas para você. Lembrando a todos, sou o pai Wagner do Baralanã, sacerdote de Umbanda Sagrada, Quimbanda Nagô e sacerdote de magia Goétia. Trabalhamos pela Umbanda, pela Quimbanda, pela bruxaria, a magia negra e a magia Goétia. Fizemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Fumar um cigarro enquanto vocês compartilham, porque hoje está muito fraco. Evitando ataques, só para avisar. Hoje a gente está aqui para ajudar vocês.
para ajudar vocês, evitando qualquer tipo de ataque. Qualquer ataque que nós tiver hoje, eu vou pegar o caderninho do seu tranca-rua, já vou deixar em cima da mesa. Tá aqui, ó, o caderninho preto. Qualquer ataque que nós tiver hoje vai ser anotado o nome. Depois não adiante reclamar, porque as coisas estão ruins. Ah! Agora vocês resolveram compartilhar, agora o pai vai fumar um cigarro enquanto vocês compartilham. E eu quero ver essa live subir os compartilhamentos. Vocês não querem ajuda? Eu estou aqui hoje para ajudar vocês. Só depende de vocês quererem receber ajuda. Daqui a pouco a minha esposa vai estar postando meu número telefônico. Tem na página do Pai Wagner, tem o meu link do WhatsApp, onde vocês podem falar direto comigo. ...375 compartilhamento, muito obrigado, meu pai. Mas eu vou continuar fumando, porque o povo estava muito desdeixado, não estava compartilhando. Eu vou continuar fumando até terminar meu cigarro, para começar o oráculo cigano. Vamos chegando, vamos compartilhando. Compartilhamento de vocês é muito importante para manter a página em pé. Romeu Ferreira, tem que compartilhar para ser respondido. Botando o número de compartilhamentos para a gente saber quantos nós estamos. Eu sei que estamos com 35 pessoas ao vivo agora no Facebook, passando um pouco da nossa Umbanda Sagrada, nossa Quimbanda Nagô, passando um pouco do nosso ensinamento, nosso discernimento, um pouco do nosso axé para todos vocês. Vamos fazer essa live chegar aos quatro cantos do Brasil e os quatro cantos do mundo. Agora eu tô gostando, quase 400 compartilhamentos. E eu continuo fumando enquanto vocês vão compartilhando. Vamos compartilhando em grupos públicos, que é o primordial. Vocês são muito importantes para manter a página em pé, manter a nossa página cada vez em alta. O compartilhamento de vocês, seguir a página, curtir a página é muito importante para manter a página em pé. Nós estamos aqui hoje, que nem eu sempre falo, a gente poderia estar fazendo qualquer coisa. A gente está dedicando uma hora do nosso tempo para ajudar vocês.
vamos chegando. Tentar chegando agora, um boa noite para todos. R$427,00, muito bom. R$430,00. Cláudia Neves, seja muito bem-vindo, uma boa noite, axé, minha filha. Lembrando, daqui a pouco vamos estar abrindo o nosso oráculo cigano. Vocês continuem compartilhando, é muito importante o compartilhamento de vocês. Seja muito bem-vinda, meu amor, Ieda de Amanjá. Seja muito bem-vinda na nossa live. Estamos aqui hoje, que nem eu falei no início, estamos aqui para ajudar vocês. Eu não preciso de ajuda. Quem precisa é vocês, então o compartilhamento de vocês é muito importante. Vamos começar a nossa live? Juliana Ferreira da Silva, um conselho. Juliana Ferreira da Silva, um conselho. Minha filha, bastante cortes na tua vida familiar. A tua vida está praticamente balançando. Os caminhos estão se trancando um pouco para a parte do amor. E não vejo progresso na sua vida. Tá na hora de estabilizar a tua vida, filha. Cláudia Neves, um conselho. Cláudia Neves, um conselho. Minha filha, teus caminhos estão totalmente abertos, principalmente para a prosperidade e para a felicidade. Manhã Sã vem confirmando tudo isso que eu falei e Mãe Manjá. Só depende de você querer o crescimento. Grazi Mariano, um conselho sobre amor. Casada ou solteira, Grazi? Gravidez eu não respondo, gente. Geral eu não respondo. Saúde eu não respondo. Jaqueline Laudilene Gonçalves. Leonardo Amaro Viola. Gostaria de saber como ele está sentindo com esse afastamento nosso. Ele está sendo muito influenciado pelos amigos, filha. Muito influenciado pelos amigos. Mãe Manjá confirma tudo isso que eu te falei.
financeiro dele vai balançar bastante, financeiro do Leonardo. Sônia, bota a sua pergunta. Pamela Cristina, um conselho. Pamela Cristina, te dedique mais para o casamento, filha. Se dedique mais pela sua união, seu relacionamento. Pois a sua preocupação com muitas coisas está trazendo obstáculos para a tua relação. O povo de Exu confirma tudo isso. Gente, coloquem a pergunta mais objetiva. Se vocês não colocarem a pergunta objetiva, eu não vou conseguir responder para vocês. Rita de Cássia, aposentadoria. Não adianta botar amor se não bota o relacionamento. Rita de Cássia, aposentadoria. Minha filha, bastante obstáculos, corte na parte de dinheiro, povo de Exu confirma tudo isso. Não vejo aposentadoria para ti. Eu vejo uma coisa que vai se prolongar por bastante e o resultado para ti não vai ser bom, Rita. Tá na hora de fazer alguma coisa. Rosiane Costa, um conselho. Cuida em quem você confia, filha, pois nem todo mundo quer ver o seu progresso. Povo de Exu confirma tudo isso que eu estou te falando. Nem todo mundo quer ver o seu progresso na sua vida. Vocês estão castigando, né? Eu quero ver vocês passarem dos 1000 compartilhamentos hoje. E Edna Gouveia, vou arrumar emprego? Não vejo emprego para ti, Edna. Não vejo. Não vejo emprego. Tá um pouco trancado seus caminhos rumo ao progresso ali. Pai Ogum confirma tudo isso. Rubi de la Cruz, posso voltar ao meu emprego? Gente, compartilhem para ser respondido. Minha filha, você pode voltar a hora que você quiser voltar a trabalhar. Diana, espiritual. Fiz uma limpeza espiritual e estou procurando evoluir. Gratidão. Adriana Brás Santos. Continua coisas ruins na sua casa, filha. Continua coisas ruins. Eu acho que essa limpeza aí não adiantou, não teve resultado. Meu dinheiro do DPVAT vai demorar, Luciano Marques.
Diana, acabei de te responder. Luciano Marques, meu dinheiro do DPVAT. Vai demorar, filho. Vai demorar bastante ali pra vir. Romeu, dois grupos não te torna compartilhador. Grazi Mariano, conselho amoroso, casada ou solteira, Grazi? Gente, se vocês não compartilharem, não botarem a pergunta bem objetiva, eu vou sair da live, eu tenho um cliente para atender daqui a pouco. Eu não preciso de ajuda, quem precisa é vocês. Diana, isso é o que mais acontece. Porque você confia nas pessoas, as pessoas, a maioria tá só por pegar teu dinheiro. Grazi Mariano, conselho amoroso, solteira. Olha, minha filha, seus caminhos estão um pouco trancados na parte do amor. E isso vai começar a afetar a sua prosperidade. Sinal de demanda na tua vida. Tá na hora de estabilizar a tua vida. Estabilizar a tua vida só depende de você. O pai não pode te obrigar a fazer nada. Mas tá complicado um pouco os seus caminhos. Rosana Helena Freitas Domingos, um conselho. Minha filha, muito cuidado. Tem umas coisinhas se voltando para sua casa, Rosana. Vestígios de feitiço dentro da tua casa, filha. Tá na hora de estabilizar a tua vida, pois o teu casamento pode vir a balançar. Teve coisas que sumiram de dentro da tua casa que estão num lugar bem sagrado. Começando a aumentar a live, 40 pessoas ao vivo. Vocês se fazem para compartilhar, mas no fundo vocês compartilham. É que nem eu falar para vocês, se eu não estiver aqui jogando alguma coisa, eu tô fazendo. Eu não preciso da ajuda, quem precisa é vocês. Lembrando, todo mundo que eu tô respondendo, quiser chamar no link do WhatsApp, podem chamar. Não temos mais compartilhador. Rosana, me chama no WhatsApp. Adriana Kawakami. Pode até continuar você e a sua sócia fazendo as vendas pela internet. Mas a fase não é muito boa. Vocês vão acabar tendo bastante obstáculos. Não entendi. João Alves. Anderson Eustácio vai largar outra mulher? Não entendi. Gente, par de guampa, não respondo ao vivo, chifre, eu não respondo. Vamos evitar os comentários suspeitos, porque amanhã vocês podem estar na live do pai com a vida pior do que estavam hoje. Então vamos evitar os comentários engraçados. O que for engraçado, vocês guardem para vocês.
Edilane Barroso, o que devo fazer? Bota a pergunta. Sônia, vida amorosa, casada ou solteira? Gente, se eu sair da live com 40 pessoas, eu já saí com 300 ao vivo. Paulo Andrade, um conselho. Olha, minha filha, tua vida tá balançando bastante. Balançando bastante. Isso pode vir afetar a sua união. Pode vir afetar. Pai Bará indicando a falta da prosperidade na tua vida. Bom, gente, Laís Lima, uma para salvar a live, senão eu já ia sair agora, porque eu tenho um cliente daqui a pouco, eu acho que ele dá mais importância pro meu trabalho. Laís Lima, um conselho. Minha filha, as coisas hoje estão numa fase ruim. Estão numa fase ruim, tem alguns obstáculos, mas acredito que após o meio do ano ali, mês de agosto, tudo vai começar a se estabilizar na tua vida. Carla Machado, vou conseguir comprar meu apartamento? Com certeza, minha filha. Tudo se direciona para você comprar esse apartamento ainda este ano. Sônia Aparecida, vida amorosa, casada. Sônia Aparecida. Minha filha, seu casamento está balançando bastante. Está na hora de tomar uma atitude para estabilizar o seu casamento. Que ele está tendo bastante, tá balançando bastante o casamento. Quantos compartilhamentos, gente? Muito obrigado pelo carinho de vocês, muito obrigado. Antônio Carlos Domingos, um conselho. Meu filho, tem algumas coisinhas direcionadas para sua casa. Estão atrapalhando um pouco, tem algumas coisinhas. Está com cara de vestígios de demanda. Está na hora de estabilizar um pouco a vida de vocês, pois seu casamento pode vir a balançar. Lembrando a todos, quem quiser fazer um vídeo em agradecimento ao Pai Wagner, pode fazer, pode mandar no link do meu WhatsApp, que eu estou postando na página do Pai Wagner. Hoje nós estamos aqui fazendo uma livezinha bem rápida, para poder levar um pouco para vocês o nosso axé, levar os quatro cantos do Brasil e os quatro cantos do mundo.
onde muita gente está precisando de ajuda, e hoje nós estamos aqui para ajudar vocês. O compartilhamento de vocês é muito importante. Só que se não tiver pergunta, a gente vai ser obrigado a sair da live. Desejo a todos vocês do fundo do coração, meu axé, meu motumbá, meu mucuyu, meu colofé, meu mojubá, meu saravá a todos vocês. Acredito que eu já respondi todo mundo, porque não tem mais pergunta de compartilhador. Fiquem com Deus e que Pai Oxalá abençoe vocês. Axé, irmãos de fé.